Ele domina, para, prende. Observa bem, segura um pouquinho mais. Perna direita, jogou pra área. Rafael Sobis bateu! Indicando ali o tempo de reação. Olha o Ricardinho, cruzou, Rafael Sobis! O chute, não chuta, toca na bola, fez a tabela, passou, cruzou, desvio pro gol do Rafael Sobis! De novo na canhota, Fernando Sobral, pelo alto, olha o quarto gol! Vinícius! Posiciona lá na canhota, o Rafael Longuini ali na marcação também ajudando. A bola lançada, cruzamento na grande área, o desvio! Regional mais importante do país. Mexe na bola, joga pelo meio, trabalhando, vai lá com o Carlos Jatobá. Longuini pelo meio, olha a batida pro gol! Luigi! Caindo lá na canhota, Igor Carius. Toca com o Carlos Jatobá. Jogou com o Luigi. Tá buscando ali espaço, vai tocando nessa bola, girando essa bola. O CRB, Léo Príncipe na tabela, Longuini, devolução para o Léo Príncipe. Muito longa essa bola, cruzamento, o toque do Longuini. Na Copa do Nordeste, a sexta rodada da competição. Hereda passou pela marcação do Eric, passa pelo segundo também, do terceiro também, vai fazendo fila. Hereda jogou no meio, vem o Náutico, Jorge Henrique, bateu! Centra, posiciona. Vai pra bola, autoriza Léo Simão. Perto dele também o Dudu. Jean Carlos, bateu pro gol! A opção de chegar mais à frente. Bom passe, Juninho Capixaba no cruzamento. Olha o gol contra! E vem o Sport, Marquinhos, balançou dentro da área. Vem Marquinhos, devoltando, a batida pro gol! Vai lá sinalizando o Rogério Ceni. Agora escanteio pro Fortaleza. Olha o levantamento na área, o desvio de cabeça pro gol! Rodrigo Andrade no miolo, passou por todo mundo! Na verdade, o pênalti foi cometido pelo Adriano Bispo, não é isso? Isso mesmo, cobrança autorizada pelo Antônio Dibe. Rodrigo Andrade partiu para a bola. Cruzamento vem na área, vem bola no bailão. Mattson na cobrança. Bateu na meiuca, Renan Dutra. A diferença é essa. Olha o Vitória chegando na esquerda. Olha o chute direto pro gol! Vai chegando, o ABC chega com o Jailson, invadiu a área, ganhou bonito o cruzamento do segundo pau, preparou, bateu lá dentro! Boa bola pro Daniel, vai pra linha de fundo, olhou pro meio da área, o levantamento, olha o toque de cabeça!